Fala galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Authentic Tech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Um grande prazer ter você aqui novamente comigo. Pessoal, depois de uma semaninha aí dando uma recuperada nas energias, reabastecendo as baterias, temos aqui mais um unboxingzinho, dessa vez um telefone A5. Aparelho comprado pela Gearbest, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Se tiver algum cupom, vou deixar para vocês também. Aqui onde eu estou morando agora na Espanha, eu não pego alfândega e nem frete. Frete gratuito, alfândega também liberado, recebo aqui por volta de 15, 14 dias em média. Temos aqui ó, as configurações aqui atrás, o MediaTek MT6771 que é o lançamento LP60, uma tela de 6.18 polegadas Full HD+, na proporção 18.7 por 9, uma bateria de 4000 mAh. Temos uma caixinha aqui até bonitinha, bem simples, bem parecida até um pouco com a caixinha da Xiaomi, né? dos aparelhos da Xiaomi. Vamos abrir aqui para ver o conteúdo dessa caixa. Quick start guide. Gavetinha híbrida, tá, gente? Dual nano SIM card ou então um SIM card e um cartão de memória micro SD. E outras informações aqui tudo em inglês também, bacana, versão global importante frisar isso para vocês, tá, gente? Todas as bandas, todas as frequências B3, B7, B5, B20. Aqui a case de silicone, bom também isso, já vi uma case acompanhando. Então, todas as frequências 4G, a nova frequência B28 também, que é do 4.5G, ele já tem acesso. Você já vai conseguir acessar se na tua área tiver o 4.5G. Aparentemente não é um carregador turbo, tá, gente? Saída de 5 volts normal. E aqui nós temos o cabo USB Type-C. USB tipo C. Maravilha. Não vem mais nada. Não vem fone de ouvido. Só vem realmente a case de silicone. Vou deixar separado aqui. Tá aí. Uma tela de 6.18 polegadas. Uma pegada boa. Bem agradável. Não é um aparelho tão fininho. Mas nada grosso também. Não incomoda. Vamos ligar ele aqui. E ver se ele está com... Bateria, aqui eu vou tirar o lacre Olha que belezinha, hein, gente. Porra, bonito o aparelho, cara. só Olha esse efeito, muito bonito. O aparelho, o desenho, a posição das câmeras aqui lembra um pouco o P20 Pro da Huawei, né? Essa câmera tripla na posição vertical. Aqui embaixo, a logo da telefone. Da Mas olha, bonitaço o aparelho, cara. Bonito ele é. Olha, olha esse detalhe de cores. Olha esse degradê. Muito show. Aqui embaixo, somente o alto-falante. Entrada para carregamento e transferência de dados. USB tipo C. As anteninhas aqui. Nessa lateral só a gavetinha, como eu falei para vocês, híbrida. Dual nano SIM card ou então um SIM card e um cartão de memória. Aqui em cima, galera, ó, entrada P2 para fone de ouvido. Ele não tem infravermelho. Nessa lateral aqui, volume mais e menos. Botão power. E aqui o leitor biométrico ó, na lateral dele, tá gente? Show de bola. Vamos iniciar aqui. Como eu falei para vocês, ele é versão global. Vai pegar todas as frequências, todas as bandas, 4G, 3G, 2G, o que você quiser, ó, português, Brasil, tá vendo, gente? Agora vamos lá, configurar aqui, ó. tô cadastrando a minha digital, aqui na lateral, só encostar e já vai reconhecendo. Esse LP60 é uma nova geração da MediaTek. Li muito bem sobre ele, ouvi falar muito bem sobre, sobre esse processador Vamos ver se ele é tão eficaz assim, parece que é um concorrente, né? Pelo menos a... Parece que a tentativa dele é de se equiparar aí ao 660, vamos ver, né? Mas ó, a tela dele é bonitona também, brilho muito bacana Vamos tirar esse lacrezinho aqui de cima Ele já vem com essa peliculazinha frontal aplicada, ó dá uma protegida também. Vamos dar uma fuçada nele aqui agora. Android puro, tá, gente? Simplesinho, ó. simples, básico, funcional, objetivo. Configurar. Tá aqui, ó. Android 8.1.0, Android Oreo. Eu vou verificar depois se tem alguma atualização, vou conectar no Wi-Fi. Um notezinho em cima. Câmera dupla frontal, tá, gente? De 20 megapixels mais dois, Já vou fazer um testezinho para vocês aqui. E a câmera traseira tripla, como eu falei para vocês no início do vídeo também. Ó. 12 megapixels, mais 5, mais 3. Fotos também que eu vi dele bem razoáveis, tá? bem satisfatórias. Vamos fazer uns testes também aqui. Gravador de som, tá vendo? Ó, já tem gravador de som. Lanterna. Rádio FM, também bacana isso. Ó. Tem Face Unlock também, deixa eu ver se eu consigo configurar aqui o Face Unlock. Aqui, ó. desbloqueio facial. Registrar. Vamos lá, começar a cadastrar aqui. Pronto, ó. Vamos lá então. Vamos bloquear aqui, fazer primeiro o Face Unlock, depois a gente testa digital. Vamos ver aqui. Desbloqueia rápido, hein, gente, ó. Desbloqueia rápido, hein? Vamos ver aqui agora com a digital. Pô, rápido também, ó. Porra, bom aparelhinho, cara. Curti isso aqui. Esse som, lógico, você consegue tirar depois. Isso aqui no tempo deve irritar um pouco. Mas ó, curti o aparelhinho, cara. Bateria de 4000. Por isso que ele é mais grossinho um pouco. Mas não incomoda a espessura dele. Bonitão o aparelho. Essa traseira realmente está linda, cara. Tá linda. Vamos botar a case nele aqui pra gente ver como é que fica. A case zona de silicone. Tá aí, ó, protege bem. Tira um pouco o brilho, né, do aparelho, mas protege bem, né? Não fica tão ruim também não. Mas tá aí, ó, um LP60, um novo processador octa-core, uma tela bonita, um note grande, mas aparentemente as notificações aparecem ali também. Câmera dupla frontal, vamos fazer um teste dela agora aqui. E da câmera traseira tripla também. Vamos virar aqui na frontal. Aqui, gente, ó, câmera frontal dele. Dá uma distorcidinha. Ser bem sincero. Não, não tá tão limpa a imagem quanto eu esperava que fosse estar. Não sei se é porque eu tremi um pouco aqui. Tá vendo? Mas não é das piores, não, gente. Faz um trabalhinho legal. Faz um trabalhinho bom. Vamos fazer agora uma foto com a traseira aqui. Isso aqui é sacanagem. Isso não se faz num vídeo de unboxing. Não se faz. Mas vamos lá, vamos testar a câmera. Já um trabalhinho bem melhor na câmera traseira, ó. Bem melhor, bem melhor. Isso não se faz. Volto a repetir, não faça isso em casa. Isso é sacanagem. Mas a câmerazinha bem mais razoável. A traseira, essa tripla aqui, tá bacana. Vamos ver se eu faço um. Um fundo desfocado aqui. O fundo desfocado dele é o modo estéreo, tá vendo? Você abre mais, fecha mais. Deixa eu ver se consigo fazer aqui uma. Aí, gente, ó. Fundo desfocado no tipo. No modo estéreo aqui da câmera. Deu uma falhadinha nas bordas, no recorte, mas também aqui feito rápido, né? Iluminação mais ou menos. Mas não ficou ruim a foto, não. Câmera tripla dele. Traseira. Sinceramente, gente, acho que é um aparelho insatisfatório pelo, pelo valor dele, pelo, por quanto ele custa, né? Custando na faixa de 800 reais na GearBest. Um processador bom, deve rodar bem os joguinhos aqui de boa. Bateria para o dia todo, para você rodar suas redes sociais também tranquilo. Para você rodar alguns jogos também não tão pesados. Eu acredito que até o PUBG na, na, na resolução média ele vai rodar bem, Asphalt 9... Não vai ter dificuldade não. E bonito o aparelho, né, cara? É diferenciado. Deixa eu tirar essa case aqui pra gente dar uma, uma babada melhor aqui. O que, que chama mais atenção aqui? Fala. Passando a rua com a barra de milka dessa aqui. Ou com um smartphone desse de duas cores? <laughs> Bom, olhar mais para onde? Fala para mim. <laughs> Ei, beleza, hein, cara. Te fala. Mas ó, gostei do aparelho, gente. Bonito. Bonito. Mas tá aí para vocês, galera. Então espero que vocês tenham gostado também. Me sigam nos grupos, nas redes sociais. Todos vão estar aqui na descrição do vídeo. Facebook, Instagram, Twitter, grupo de cupons do WhatsApp, grupo de cupons do Telegram. Todos os dias eu posto cupons e promoções também, ofertas exclusivas. Vamos acompanhar, vamos divulgar, compartilhar, explodir o canal. Aí tá crescendo muito. Graças a vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus, galera. Muito obrigado e até a próxima. Um abraço. Valeu.